Os museus urbanos permeiam questões-chave na produção e transformação da cidade contemporânea. Esses espaços são recorrentes nos diversos contextos e tecidos urbanos, compreendendo terrenos ou edificações vazias, abandonadas ou subutilizadas, muitas vezes em ruínas, localizados em áreas urbanizáveis passíveis de adensamento. Nas últimas décadas, temos a afirmação da temática dos vazios urbanos presente em alguns campos de estudo, não estanques, mas interrelacionados e complementares, como as abordagens semânticas, que apresentam a variedade de definições dos vazios, as possibilidades de transformação através do plano e do projeto urbano, mas também o entendimento da relevância de usos e demais ocupações informais e ressignificações, uso de recursos metodológicos e instrumentos de identificação e caracterização, o enquadramento legislativo e as possibilidades de regulamentação e implementação de ações e políticas públicas, e os estudos de caso, quando podemos atestar para diversas realidades urbanas a diversidade e a complexidade dos vazios. Esse artigo está enquadrado nesses três últimos campos. No cerne desse debate e no âmbito da legislação urbana brasileira, Constituição Federal, Estatuto da Cidade, Código Civil e Planos Diretores, destacamos o princípio da função social da cidade e da propriedade, que, para ser cumprido, condiciona os usos e ocupações desses espaços abandonados à garantia, por parte da coletividade, seu direito à cidade. Nesse contexto, é fundamental e prioritário o conhecimento da natureza desses espaços, a sua caracterização, categorização, visando a elaboração, a ser constantemente atualizada, de levantamentos e cadastros, a fim de subsidiar políticas e estratégias de ação. Esse artigo é fruto de alguns resultados parciais do projeto de pesquisa Vazios Urbanos em Natal RN, atualmente em execução e do qual os autores fazem parte. A pesquisa, desenvolvida por professores e alunos bolsistas do Departamento de Arquitetura da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, está centrada na produção de conteúdo teórico-metodológico no tema, especialmente voltada para a elaboração de metodologia para identificação, levantamento e caracterização dos vazios urbanos de Natal, compreendendo estudos de caso de aprofundamento da temática em alguns bairros, como no caso das Rocas, objeto desse artigo. Na capital potiguar, a prefeitura possui levantamento limitado dos vazios urbanos, composto basicamente por lotes vazios, carecendo além da contemplação dos espaços edificados sem uso e abandonados ou subutilizados, de trabalho de campo para conferência dos dados, especialmente do edificado. É fundamental ainda que estes dados sejam constantemente atualizados, o que não ocorre, trazendo problemas tanto para a área de tributação municipal como para a aplicação dos instrumentos urbanísticos e importantes sanções aos usos especulativos do solo. Historicamente, o bairro das Rocas foi ocupado primeiramente por comunidades de pescadores junto à orla ribeirinha do Potengi, posteriormente pelo operariado ocupado como mão de obra, tanto na atividade portuária como na linha férrea, a partir de fins do século XIX. Hoje, ainda impactado pela atividade portuária, mas diversificado pelo setor de comércio e serviços, o bairro configura-se como área de população de baixa renda, com situação fundiária e habitacional precárias, com significativo contingente de população em situação de rua, constantes remoções, carentes de infraestrutura e equipamentos urbanos, e permeado por zoneamento de interesse social e de patrimônio histórico. No artigo, identificamos considerável número de vazios urbanos, alguns de grandes dimensões, a partir das bases cartográficas da Prefeitura Municipal, categorizados como lote não edificado e sem uso e edifício não utilizado. Na primeira categoria, foram identificados 27 lotes e, na segunda, 74 edifícios, de um total de 2.984 lotes presentes no bairro. Embora esses vazios urbanos representem aproximadamente 9% do total de lotes do bairro, compreendem uma área total nada desprezível, de 43.618 metros quadrados. Os vazios urbanos que mais contribuem para esse quantitativo foram observados ao sul do bairro e indicam um processo de retenção especulativa, compreendendo generosos lotes que, a julgar pela presença nas adjacências de alguns empreendimentos verticalizados de média e alta renda, configuram-se como potenciais receptores desses mesmos padrões imobiliários. Esses resultados contrariam a versão da não existência de áreas vazias nas regiões centrais, uma das principais justificativas utilizadas pela Prefeitura
para a construção de conjuntos habitacionais em áreas distantes e a não providência de habitação para a população em situação de rua. Essa identificação dos vazios urbanos é o primeiro passo para a busca de estratégias para a implementação dos instrumentos indutores do desenvolvimento urbano, que objetivam o cumprimento da função social da propriedade e a busca pela garantia do direito à cidade para todos. Resumo do artigo Reflexões sobre o crescimento urbano e a sustentabilidade ambiental, o caso do polo turístico de João Pessoa, Paraíba. O artigo conta com a minha autoria, eu sou Mariana Daltro, mestranda pela UFPB. Conta também com a autoria de Manuela Duarte, mestre pela UFPB, e Priscila Lima, doutoranda pela UFPB. A substituição das áreas verdes pelo tecido urbano provocam mudanças na estrutura física da cidade. A expansão urbana desenfreada é observada na maioria das cidades brasileiras. Este trabalho visa contribuir no tema da sustentabilidade urbana e tem como objetivo principal mapear e analisar a supressão da vegetação nos vetores de crescimento urbano, evidenciando assim a contradição entre algumas políticas públicas e a sustentabilidade de João Pessoa. Como metodologia, foi feito algum levantamento de dados, o georreferenciamento desses dados através do software QuantumGIS e a produção de mapas temáticos. A área estudada fica localizada em João Pessoa, capital da Paraíba. A cidade encontra-se dentro do bioma da Mata Atlântica e tem uma população estimada de pouco mais de 800 mil habitantes, segundo dados do IBGE. É dotada de muitas áreas verdes, entre parques municipais e estaduais. Em João Pessoa, os remanescentes de Mata Atlântica vêm sofrendo fortes impactos, reflexo de políticas de crescimento urbano não pautadas na sustentabilidade urbana. A expansão urbana seguiu um ritmo acelerado em direção sul, onde ainda se observa expressiva massa de vegetação da Mata Atlântica. Como resultado, nota-se uma apropriação do espaço urbano, que pressiona as áreas verdes, atingindo a unidade de conservação Parque das Trilhas. Para essa área em recorte, foi proposto o projeto do polo turístico. O projeto do polo turístico situa-se entre o mar do litoral sul e a Mata Atlântica da capital, e está inserido nas proximidades da Unidade de Proteção Integral Parque Estadual das Trilhas. O projeto proposto em 1988 passou por diversas alterações a fim de diminuir o impacto na área da proteção ambiental. Apesar do projeto de 2017 ser bem menos agressivo que o projeto inicial, ainda assim impactaria no desmatamento de grandes áreas, como já se prevê para a primeira fase do projeto, aumentando assim a impermeabilização do solo, o fluxo de pessoas e automóveis, o que trará também para a região um turismo de massa. Assim, a implementação do polo turístico de João Pessoa, que atribui ao projeto um discurso sustentável, é um tanto quanto contraditório, uma vez que se atribui o termo sustentável a megaprojetos que destroem as barreiras naturais e o mecanismo de proteção do seu entorno. E para você, o que representaria a sustentabilidade desses projetos? Olá, meu nome é Milena Zainotti, sou mestranda do programa de pós-graduação em arquitetura da PUC-Rio. E meu artigo é sobre o distanciamento entre teoria e prática do plano diretor, o caso do distrito de Cascatinha, Petrópolis, no Rio de Janeiro. O município de Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, enfrenta anualmente desastres naturais, como deslizamentos e enchentes, que são consequência das fortes chuvas e do relevo montanhoso que configura o espaço urbano, principalmente na periferia, como é o caso dos bairros do distrito de Cascatinha, que sofrem impactos ambientais causados pelo elevado crescimento populacional e ocupação desordenada, em áreas suscetíveis a riscos e vulnerabilidades socioambientais. O trabalho tem como objetivo identificar esse cenário, através do levantamento de dados da região e uma análise de implementação do Plano Diretor Municipal de Petrópolis, com a finalidade de observar a dificuldade da prática e a ausência do compromisso pelas secretarias de gestão urbana
com o planejamento urbano e a revisão de projetos de lei, a partir de uma análise crítica do plano diretor no que diz respeito às áreas de risco e vulnerabilidade socioambientais, além de um diagnóstico do Distrito de Cascatinha, com o propósito de avaliar quais as características e problemáticas locais e as estratégias de intervenções e projeto urbano foram implementadas. O Distrito de Cascatinha sofre com movimentações de massa, riscos geológicos e inundações, devido à sua configuração topográfica de relevo montanhoso, com encostas acentuadas e corpos d'água, sendo uma região que necessita de medidas eficazes para a redução de futuros desastres, além também de investimentos em infraestrutura e soluções mais rápidas de habitação para as famílias que perderam suas moradias em desastres ou que estão em situação de remoção. As medidas preventivas de desastres que foram adotadas pela Prefeitura foram a instalação de sirenes e a implementação de pontos de apoio. No Distrito de Cascatinha foram atribuídos 2 pontos de apoio, mas não há sirene instaladas nas áreas de risco, o que dificulta a segurança e a mobilização da população em caso de chuvas fortes. A Prefeitura também criou o Programa do Aluguel Social como uma medida provisória para atender famílias em situações de emergência, até que as novas unidades habitacionais fossem construídas. No entanto, há um déficit na construção dos projetos propostos, e dessa forma muitas famílias ainda dependem do aluguel social. Embora o Plano Diretor de Petrópolis esteja alinhado com o Estatuto da Cidade e compreenda diretrizes de mitigação e de prevenção em áreas de risco e vulnerabilidades socioambientais, na prática essa elaboração se deu somente para um cumprimento burocrático, pois até o momento as diretrizes não vêm sendo cumpridas para a redução do risco e vulnerabilidade socioambiental no distrito, como também não foram cumpridas as medidas mitigadoras de planos complementares, como o Plano Municipal de Redução de Riscos e a revisão de leis complementares como a Lei de Uso, Parcelamento e Ocupação de Solo, que não ocorre há mais de 20 anos. Os projetos previstos para o distrito, como Minha Casa Minha Vida, Estrada da Saudade, e a Urbanização Integrada da Estrada da Saudade, o PAC 2, que deveriam ter sido implementados até 2013, não foram concluídos até hoje. O único projeto executado voltado para a população em áreas de risco no distrito foi o Minha Casa Minha Vida, no bairro Vicenço Rivetti, que visa atender famílias que perderam suas casas nos últimos desastres. Esse projeto levou 7 anos para ser finalizado, porque ficou paralisado por 3 anos por depender de financiamentos federais. Esse descompromisso da gestão pública causa um déficit no desenvolvimento da cidade e no planejamento de políticas públicas, principalmente devido à modificação que o espaço urbano sofreu durante os anos de implementação dos planos e leis até os dias atuais. Portanto, a obrigatoriedade do plano diretor não é garantia da sua aplicabilidade, em que há um grande distanciamento entre a sua teoria e prática, o que se justifica pelo sistema político deficiente. A administração pública precisa, o quanto antes, iniciar os processos de revisão e implementação de leis e planos complementares ao Plano Diretor de Petrópolis, priorizando a urgência de uma gestão de riscos do município, focada na necessidade de cada distrito, a fim de equalizar o déficit no desenvolvimento urbano e na implementação de políticas públicas. A participação da população em situação de vulnerabilidade nesses processos de revisão é fundamental. Dessa forma, a gestão poderá ser mais eficaz e assertiva na implementação de projetos urbanísticos, que reduzam a ocorrência de desastres futuros, em vez de elaborar projetos para solucionar problemas consequentes de eventos passados. Bom dia a todos, espero que sejam bem. Meu nome é Caio Rabit, sou arquiteto urbanista graduado pela UFJF, onde também realizei meu mestrado. Atualmente faço meu doutorado no programa NPGAU da Escola de Arquitetura da UFMG. Hoje vou apresentar o trabalho cujo título é A Cidade e Sua Complexidade por uma abordagem cibernética de planejamento. O interesse pela cibernética surgiu durante pesquisa na elaboração da minha tese, correlacionando-a com o planejamento espacial. A palavra cibernética tem sua origem etimológica do grego e tem como significado a arte de governar. A cibernética vai abordar tanto sistemas artificiais e projetados quanto naturais, como seres vivos e sociedades. Por que cibernética? O objetivo do trabalho é buscar entender e explicar a cidade como sistema de natureza complexa sob essa ótica, partindo do princípio de que as cidades são adaptativas e abertas, sujeitas a diversos fatores e indeterminações, considerando, por exemplo, a inserção de elementos como o tempo e o papel de cada agente
na produção de seus espaços. Essa imagem ilustra a linha do tempo de algumas das teorias que vão contribuir para a cibernética. Seus conceitos adentraram em diversas disciplinas, não sendo diferente na arquitetura e no urbanismo, já que arquitetos são designers de sistemas, definindo controle, interação e acomodação de usuários em espaços. Um importante ponto é a inclusão do observador como parte desse sistema observado e não como um elemento externo. Essa fase é conhecida como cibernética de segunda ordem. Ela reforça o papel fundamental da comunicação e do feedback, estabelecendo interações para que o sistema não aconteça em apenas um sentido. Um sistema é dito complexo quando seus elementos são difíceis de serem entendidos separadamente. Imagina o caso de uma cidade que é formada por um conjunto de vários sistemas, como mostrado na imagem. Como os elementos são interligados, seu futuro não depende apenas das condições de início, mas das interações que vão acontecer no tempo e no espaço, gerando novas informações que limitam a previsibilidade. Como as técnicas tradicionais dependem desta previsibilidade, elas não conseguem lidar com toda essa equação e tomam ações precipitadas e feitas de forma centralizada, desconsiderando o contexto, colaborando para problemas de planejamento urbano. Esses impasses revelam necessidade de recursos para estratégias que possam se adaptar a transformações que os próprios agentes induzem. As tecnologias da informação, como o Big Data, vão se tornando parte da estrutura de muitas cidades. Neste cenário, surge o conceito de Smart Cities, cidades inteligentes, que vai introduzir a tecnologia como um novo agente no planejamento urbano, passando a trazer novas possibilidades, mas também questionamentos. Isso implica em uma implementação de formas algorítmicas de governança urbana, que utilizam deste Big Data, intensificam o tamanho e a frequência de monitoramento de populações e sistemas, deslocando a lógica política da vigilância e disciplina para captura e controle. Algumas das críticas feitas a esse modelo de cidades inteligentes é que elas reforçam a noção hegemônica de governança urbana, segregada e incompatível com o caráter informal da cidade. Uma sugestão feita pela socióloga Saskia Sassen seria a prática de um urbanismo de código aberto, em que a inovação tecnológica não tem a ver com cidades instrumentalizadas, mas sim com ferramentas de construção colaborativa. Vários arquitetos e urbanistas têm, ao longo do tempo, buscado maneiras sistêmicas de projetar e pensar em formas de promoverem essa maior abertura, não encarando o projeto como um produto estanque. Cito como exemplos a sintaxe espacial de Bill Hiller, a linguagem de padrões do Christopher Alexander, o Play Osterwold do MVRDV e o Anna Friedman com o seu Flat Rider e a Cidade Espacial. Essa imagem sintetiza alguns dos vários desdobramentos encontrados como resultados do levantamento do estudo e indicam algumas das muitas possibilidades de uso prático e teórico da cibernética, com especial atenção para a criação de ferramentas de design que permitem a análise e o gerenciamento de complexidade, modelagem, análise e verificação. Essas possibilidades têm sido potencializadas por softwares paramétricos, de mapeamento e até aplicativos de análises preditivas. Conclui-se que a cibernética é chave importante, pois considera o papel do usuário e da tecnologia ao apoiar o desenvolvimento de ferramentas emergentes que apoiem processos dialógicos necessários para um planejamento contemporâneo e legitimamente democrático. Essas foram as referências utilizadas no trabalho. Muito obrigado pela atenção, agradeço à CAPES pelo apoio dado, bem como ao ANPARC e toda a organização do Sexto ANPARC. Boa tarde, sou Tainara Pimenta, arquiteta e urbanista e mestranda pelo Programa de Pós-Graduação Interdisciplinar em Artes, Urbanidades e Sustentabilidade, PIPAUS, da Universidade Federal de São João del Rei, e autora, junto com Marcelo Almeida e Filomena Bonfim, do artigo Políticas Públicas para Regiões Mineradoras, Etapa Pós-Fechamento das Minas. Este artigo é fruto da minha pesquisa de mestrado em desenvolvimento, intitulada Mineração Insustentável, Políticas Públicas para Municípios Mineradores. Ele apresenta uma breve revisão bibliográfica sobre as políticas públicas relacionadas à mineração no país, no contexto de fechamento de mina ou período pós-industrial. Essas legislações são fundamentais para o controle e a minimização dos impactos socioeconômicos e ambientais da atividade. O objetivo é compreender se as legislações e políticas públicas existentes são suficientes e eficientes para estimular um desenvolvimento socioeconômico e ambiental sustentável. Abordamos o tema em três etapas.
Revisão das legislação em âmbito federal. Revisão da legislação estadual de Minas Gerais, que até o ano de 2020 era o maior produtor de minério de ferro do país. Revisão da legislação em âmbito municipal, da cidade de Itabirito, Minas Gerais, que está se preparando para a fase pós-industrial. Logo, o artigo aponta potencialidades e fragilidades em preparar os municípios para lidarem com a etapa pós-mineração. Em nível federal, a legislação é recente e se encontra em fase de aperfeiçoamento. É considerada visionária por ser focada em questões relacionadas à sustentabilidade, mas sempre com viés ambiental, com poucas abrangências sobre o desenvolvimento socioeconômico. Os órgãos a nível federal têm caráter regulamentador e fiscalizador e não abordam a importância da participação popular. A maioria das ações práticas são determinadas pela União como de responsabilidade dos estados e municípios, descentralizando esses processos. Observa-se que as legislações não conseguem abranger toda a complexidade do tema, sendo necessário o exame de vários decretos e leis complementares, o que acaba possibilitando brechas nas leis, tornando-as ineficientes. Sobre as políticas públicas de Minas Gerais, apesar da iminência do fim da atividade exploradora de minério de ferro no estado, a maior parte das ações de desenvolvimento pós-mineração são focadas à troca da matriz exploratória, como, por exemplo, no investimento na exploração das terras raras, nióbio e grafita. Não focam no desenvolvimento de outros setores tecnológicos ou industriais, que poderiam desvincular o estado do setor primário. Essas ações de expansão do setor são justificadas pelo poder público como uma forma de aproveitar a vocação mineral do estado, de forma a condicionar Minas Gerais a ser somente um eterno produtor de commodities. Minas Gerais é pioneira na coordenação de ações para fechamento de minas. O estado estabelece que os municípios são os responsáveis por realizar e viabilizar os processos. Alguns autores acreditam que esta é uma estratégia para a manutenção do exercício de poder por parte das mineradoras. O setor extrativo mineral vem desenvolvendo um poder de influência desproporcional sobre os agentes públicos de Minas Gerais, que tornaram o controle sobre a atividade mais frágil. Essa situação ajuda a compreender por que dois dos maiores desastres socioambientais da história da mineração no mundo ocorreram no estado em um curto espaço de tempo. A terceirização das responsabilidades ao setor privado demonstra a ineficiência do Estado em proteger as populações impactadas. Em relação às práticas municipais, o artigo se atém à cidade de Itabirito, município que apresentou falhas na implantação de ações de diversificação econômica local. Além disso, observa-se a ausência de mecanismos de monitoramento e avaliação das políticas de desenvolvimento. No município, não existe uma discussão desenvolvida sobre a reconversão industrial ou a exploração de outros setores. São baixos os investimentos em educação, no desenvolvimento de novas estratégias e tecnologias auxiliares ao processo de pós-mineração, e não existe discussão sobre os impactos sociais e culturais que a mineração pode gerar na população. A mineração pode gerar impactos sociais positivos, sobretudo econômicos. No entanto, a instalação de uma empresa mineradora e os seus benefícios não isentam o poder público de estimular estratégias de diversificação da atividade econômica. Essas estratégias devem almejar a melhoria na infraestrutura do município, os investimentos em educação e saúde e criar alternativas de desenvolvimento local, de forma a reduzir a dependência do setor e os impactos. Uma das estratégias para solucionar esse problema é a elaboração de instrumentos que possibilitem um planejamento estratégico de médio a longo prazo, adotando políticas públicas que considerem a possibilidade de retração do mercado minerador e o desenvolvimento sustentável, considerando a participação da população afetada. Atualmente, o país tem um arcabouço legislativo que possibilita alcançar um estado pós-fechamento de mina sustentável e estruturado. Porém, a legislação não consegue alcançar esses resultados. Uma forma de conseguirmos atingir esse objetivo é fazendo com que a União realize seu papel fiscalizador e regulamentador de maneira mais eficiente e que os estados e municípios realizem as suas obrigações, de forma a impulsionar a criação e aplicação de políticas públicas. Para isso, uma possibilidade é a organização de forças populares, por meio de processos participativos e grupos organizados, a fim de garantir a efetivação dessas políticas públicas. Olá, me chamo Lucas Nakamura Cerejo, sou doutorando da Pontifícia Universidade Católica de Campinas e vou estar apresentando então este estudo, que é um dos resultados provenientes da dissertação defendida em janeiro de 2021. Essa pesquisa então teve como objetivos o principal: estudar e analisar os impactos da urbanização e da segregação socioespacial no município de Bragança Paulista nos últimos 30 anos, e secundariamente levantamento desses parcelamentos aprovados, implantados no território, assim como os que estão em análise ainda para aprovação, além da compreensão da segregação socioespacial na formação desse território, subdividido em duas partes, hoje a Zona Norte e a Zona Sul, e contribuição para a discussão sobre a segregação socioespacial como resultado das práticas de mercado.
A metodologia do estudo se baseou, então, em estudos teóricos e a revisão de pesquisas anteriores que estabeleceram as características fisico-territoriais, assim como da urbanização do município, levantamento desses parcelamentos em aprovação e já aprovados e implantados no município desde 1950, utilização de software de geoprocessamento QGIS para sobreposição de imagens satélite e criação de mapas temáticos, e análise da progressão da ocupação urbana em bacias hidrográficas, com um enfoque principal na do Ribeirão Lavapés, que concentra a malha urbana central. Esse é o mapa da evolução da mancha urbana de Bragança Paulista atualmente, de 1938 até 2018, e mostra um perfil de segregação baseado na dispersão e fragmentação desse município no momento. Essa situação, então, que é possível observar em Bragança Paulista, com ocupações como o Green Park, regularizado em 2018, na região norte do município. Enquanto na parcela sul do território a gente tem condomínios residenciais com o padrão do Euroville, que já está na sua terceira fase também no ano de 2018. A partir desse levantamento, então, dos parcelamentos aprovados, nós temos que na região sul, na porção sul do território, tivemos um total de 9.300 lotes aprovados, com um tamanho médio de 1.660 metros quadrados. E também um total de área parcelada de cerca de 17 milhões e meio de metros quadrados. Enquanto isso, na porção norte do território, tivemos o dobro do número de lotes parcelados, em 18.400, e um tamanho médio inferior à metade do tamanho médio padrão dos lotes percebidos na região sul, com um total de 800 metros quadrados. E uma área total parcelada também de 15 milhões e meio de metros quadrados, mostrando que as duas regiões parcelaram aproximadamente uma área total semelhante, porém com padrões extremamente diferentes. Bragança Paulista, então, apresenta este contexto atualmente com os parcelamentos em análise, em aprovação, em que os parcelamentos de lote social de características para a população de baixa renda se encontram exclusivamente na região norte do município, que é provida de pouca infraestrutura urbana, equipamentos e distante, principalmente, do centro urbano consolidado, onde estão a maior parte dos comércios, serviços e empregos da região. E os parcelamentos localizados na região sul do município apresentam um padrão superior a 200 metros quadrados, muito mais próximo dessa média de 1.000 metros quadrados, e eles estão localizados próximos a essa região, essa malha urbana central, com facilidade de vias de acesso, além de um desenho mais contínuo da malha urbana central. Esse é o total de parcelamentos em análise atualmente, considerando principalmente essa região próxima a microbacia hidrográfica central, a área urbana consolidada. Então, nós temos nessa divisão do território, na porção norte, um total de 10 mil lotes parcelados e um padrão médio ali de 180 metros quadrados por lote, enquanto nós temos na parcela sul do município uma média até de 3 mil lotes parcelados, com um padrão de até 320 metros quadrados. Resultaram na aplicação dessa metodologia para análise dos dados espaciais, para compreender tanto a expansão da urbana do território, assim como esse padrão de segregação orientado pela lógica do mercado. Os dados explicitam o contexto de urbanização do município seguindo essa lógica do mercado imobiliário que domina tanto a porção norte quanto o sul do território, mas estabelece padrões diferentes de parcelamento, aprofundando essas questões de segregação socioespacial. A região norte é menos servida de infraestrutura, serviços e equipamentos, como apresentado anteriormente, e apresenta também o contexto das ocupações irregulares, enquanto a região sul se apresenta mais estruturada, equipada e com acesso a importantes rodovias de ligação com a capital São Paulo. Essas são as referências bibliográficas. Muito obrigado. A morfologia é mais importante que a burocracia. Que todos esses planos, feitos apenas com base em índices e números, e nesse estudo, verificamos que é possível projetar e avaliar traçados urbanos, áreas urbanas, formas urbanas, a partir das características do sítio de implantação.
Isso só é possível graças a um conceito da escola italiana de tipo morfologia chamado rendimento. Bom, e o que é rendimento? Rendimento é basicamente o grau de coerência com o contexto. Na arquitetura, uma casa que vai ser construída dentro de um quarteirão histórico precisa se adaptar ao conjunto edificado por meio das características principais daquelas edificações, dos seus traços predominantes, do seu DNA, ou seja, do tipo. Mas, e no caso da cidade, como a gente consegue avaliar isso? Bom, com essa dúvida em mente, nós tomamos a cidade de Maringá, no noroeste do Paraná, por objeto de estudo para identificarmos essas características. Como ela foi planejada por Jorge de Macedo Vieira, buscando seguir as condicionantes do terreno, suas características, observamos então o plano inicial da cidade e depois comparamos esse plano inicial com as áreas de expansão da cidade. No plano original, identificamos cinco características que podem servir como parâmetros de avaliação e de projeto para áreas urbanas, sejam novas áreas urbanas que vamos projetar ou mesmo áreas urbanas já existentes. Essas características são coerência, organicidade, hierarquização, limitação e continuidade de percursos. Com isso, avaliamos a qualidade das expansões que ocorreram ao redor do plano inicial de Maringá e desenhamos um traçado hipotético e comparamos esse traçado hipotético com a situação atual. E tudo isso foi feito levando em conta a legislação atual. Com isso, chegamos à conclusão de que é possível projetar novas áreas urbanas com base nas formas do sítio e na organicidade do traçado, sem com isso deixar de lado o aspecto legal, a sustentabilidade socioeconômica, isso também aquela ambiental. Bom dia a todos, meu nome é Isabela Rodrigues, eu e a Lívia Prazin vamos apresentar o artigo do Plano de Produção do Espaço, este de estruturação da transformação urbana, sustentabilidade e ampliação das diferenças socioespaciais na cidade de São Paulo, desenvolvido a partir das nossas pesquisas de iniciação científica, orientados pela professora Beatriz Rufino, nossa professora da graduação da FAUSP. Os eixos de estruturação da transformação urbana são um instrumento criado pelo Plano Diretor Estratégico de 2014, na tentativa de promover um maior acesso à moradia nas áreas próximas aos transportes de alta e média capacidade, aumentando o potencial construtivo dessas áreas, mas também estipulando outros parâmetros que contribuíssem para uma melhor qualidade urbanística. Nosso problema de pesquisa parte da interpretação das transformações do espaço pela produção imobiliária, que passa a se concentrar nas áreas delimitadas como eixos. Nosso objetivo é investigar como o mercado se apropria das alterações dos padrões urbanísticos propostos no plano e se essa produção tem ido de encontro ao que ele propõe. Assim, a gente tenta compreender como o plano, de fato, se concretiza na produção do espaço nos eixos. Nosso principal método de desenvolvimento, então, foi através do estudo de caso da Avenida Rebouças e o levantamento manual de seus lançamentos imobiliários recentes, com uma análise aprofundada desses empreendimentos e suas características. Agora, de fato, adentrando no conteúdo do artigo, a gente trouxe essa imagem do plano para exemplificar o que a proposta dos eixos de fato pretende, os principais objetivos de sua implementação. Para além do aumento do coeficiente de aproveitamento, também estipula tamanho mínimo para o lote, para a calçada e testada, estimula a fachada ativa, uso misto e fricção pública, a definição da cota parte que limita o tamanho máximo das unidades e o desincentivo à garagem e proibição de muros contínuos.
Aqui a gente também traz o cruzamento da densidade demográfica com os principais corredores de transporte da cidade de São Paulo, com recorte para a Avenida Rebouças, onde é possível perceber a proximidade da avenida com áreas de densidade baixíssimas, em contraste com algumas outras áreas da região que possuem altas densidades. Na segunda parte do artigo, analisamos como um todo a relação dos lançamentos imobiliários nos eixos antes e depois do plano diretor. Nessa imagem, é possível perceber a concentração da produção nos eixos, mesmo antes do plano. Depois do plano, a gente identifica um aumento geral no número de lançamentos, mas principalmente o número do aumento de lançamentos nos eixos, que aumenta 19,2% entre os dois períodos, e uma limitada desconcentração desses lançamentos, direcionada para as áreas que no período anterior já possuíam um certo interesse no mercado. Aqui a gente apresenta esse gráfico, que é um bom demonstrativo de que, apesar dos lançamentos não terem se desconcentrado muito, eles sofreram grandes alterações. Aqui, por exemplo, no tamanho das unidades, em que o número de unidades com menos de 35 metros quadrados praticamente quintuplicou, mas também em muitas outras características que vamos abordar melhor a seguir. Para fazer então uma análise mais aprofundada, desenvolvemos o estudo de caso na Avenida Rebouças. No levantamento de campo realizado no começo de 2020, identificamos quase 30 empreendimentos em construção, indicados no mapa pela Cor20. Em rosa são os lançamentos de 2014 a 2018, em amarelo são os lançamentos de 2011 a 2014, ou seja, antes do PDE e da criação dos eixos. Nesse período, a gente pode ver que não tem nenhum lançamento na avenida, o que mostra como o instrumento foi capaz de grandes transformações na dinâmica imobiliária no espaço. Os apartamentos ofertados são de alto padrão e apostam na diversificação do tamanho das unidades, tendo muitas das unidades de tipo estúdio, de até 35 metros quadrados, ofertadas juntamente com unidades maiores, de mais de 100 metros quadrados. O discurso de venda desses empreendimentos gira muito em torno da sua localização privilegiada e boa mobilidade, além de contarem com uma série de equipamentos de uso comum, como lavanderia e coworking, que são contrapartida ao tamanho das unidades. O bairro de Pinheiros, onde a Avenida Rebouças está inserida, é uma das regiões mais valorizadas da cidade, e seu metro quadrado chega a R$ 13.000. Ao fazer um levantamento do valor desses novos empreendimentos da Avenida Rebouças, a gente chegou num valor médio do metro quadrado de R$ 16.000. Mostrando que a partir das novas estratégias imobiliárias potencializadas pelos eixos, foi possível impulsionar a valorização nessa região. Como conclusão, então, a gente chega que os eixos foram capazes de atrair maior produção imobiliária para dentro dos limites, levando transformações urbanísticas substanciais, mas ela teve a concentração nas áreas já valorizadas da cidade, tendo uma produção limitada nas regiões onde mais se carece de infraestrutura de moradia e de transporte. Segundo a legislação específica dos eixos, o mercado imobiliário foi capaz de criar um novo produto que lhe assegurou os ganhos e até intensificou a valorização de determinados eixos, o que dificulta qualquer perspectiva de inclusão social. Dessa maneira, a gente argumenta que os eixos não foram capazes de cumprir plenamente com seus objetivos, na medida que não garantiram maior democratização do acesso ao transporte. Pelo contrário, se observa, na realidade, um aumento da diferenciação espacial e da valorização nesses espaços. Obrigada. Olá, meu nome é Jéssica Moraes de Moura e a minha pesquisa trata do patrimônio imobiliário público, um diagnóstico da situação de ocupação dos imóveis da União nas cidades brasileiras. Eu sou Jéssica Moraes de Moura, sou gestora de políticas públicas, mestre em arquitetura e urbanismo e atualmente faço doutorado em planejamento urbano pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Esse trabalho que eu submeti ao Enampark, ele faz parte do meu projeto de doutorado, que está em andamento, onde eu discuto a situação do patrimônio imobiliário público na cidade natal, tanto do nível federal, do estado e do município. Para o Enampark, eu quis fazer uma discussão sobre a dimensão, né, do patrimônio da União. Contextualizando a pesquisa em um slide, nós temos aqui 5 minutos para falar, então vou tentar ser bem breve. A gente sabe que o patrimônio da União e de qualquer outro ente, ele tem uma importância muito grande nas cidades, né? Tanto o poder público federal quanto estadual e municipal, ele é detentor de uma expressiva quantidade, né, de terrenos e prédios nas cidades, sendo interessante a gente dimensionar essa propriedade e questionar quais são os usos que o poder público está fazendo desses imóveis, né? Aqui é a cidade natal nesse vídeo, e, de uma maneira geral, a gente tem aqui 3 perguntas que o estudo busca responder: quantos imóveis pertencem à União e quais cidades eles mais se concentram, como esses imóveis se classificam e quais são as principais ocupações neles, né? E como a situação
informação de uso e ocupação desses imóveis, quais estão desocupados, invadidos e quais se encontram, por exemplo, em processo de alienação. A gente também tem uma discussão interessante quando a gente observa o que é patrimônio imobiliário público. Existe um conceito aí estabelecido no Código Civil, mas também alguns juristas definem, né, que são aqueles bens pertencentes aos entes de direito público. E esses bens são classificados em bens de uso comum, quando pertence a todos, um parque, uma praça, um rio, bens de uso especial, quando é destinado a um uso pela administração pública, um prédio, uma secretaria, uma escola, um hospital, e os bens nomidicais ou domésticos, que é aqueles que não têm uma destinação exclusiva, imóveis que podem ser aforados, que podem ser colocados à venda no mercado, que podem ser destinados a uma construção social. Sobre o histórico desses bens, a gente sabe aí que no Brasil, durante décadas, a gestão do imóveis pouco teve em evidência, né? A gente tem um cenário histórico marcado pela ausência de preocupação em delimitar esse patrimônio público. Tem um outro artigo que aborda esse aspecto. A gente entende que as pesquisas no Brasil, elas enfocam o mercado imobiliário, mas eles falam apenas do Estado enquanto provedor de infraestrutura e regulador de uso do solo. Ninguém discute com consistência por como o Estado é um proprietário fundiário, né? Borges, ela vai dizer que tem uma reserva pública de recursos fundiários, né? Porque se esse patrimônio ele está representando que interesse? Ele está sendo usado para quem? E a gente tem toda essa discussão da função social da propriedade pública. Os métodos da minha pesquisa, ela é uma pesquisa exploratória com uma abordagem descritiva. Eu analisei a base de dados extraídas aí do Portal Brasileiro de Dados Abertos em abril de 2020, considerando tanto os imóveis de uso especial quanto os imóveis dominiais, e fiz tabelas e gráficos dimensionando esse patrimônio, né? A gente tem aqui os sistemas que o governo federal utiliza, sendo um para classificar os imóveis de uso especial, SPUNET, e a CIAPA. Esses sistemas estão em reformulação para ser integrado num só. E aqui a gente tem alguns dados. Por exemplo, nós temos mais de 700 mil imóveis, 46% em três estados, que é o Pernambuco, São Paulo e Rio de Janeiro. São os estados mais expressivos aí com esse patrimônio imobiliário público. Temos 10 cidades concentrando aí mais de 50% do patrimônio. A gente tem Recife aí despontando com 85 mil imóveis públicos. A tipologia desses imóveis, a maioria é terrenos, temos apartamentos, fazendas, mas a gente mostra aí que tem algumas inconsistências na categoria, na forma de registro, imóveis como glebas e casas e domicílios são a mesma categoria, então é importante rever isso. A classe do imóvel, a maioria é dominial, ou seja, não tem uma destinação específica, então que idade de imóveis é isso e como é que a gente está destinando esse patrimônio? Os regimes de utilização, né? A gente tem aí inscrição e ocupação, aforamento, que são as modalidades mais comuns, né? A maioria dos imóveis se encontram nessas duas modalidades que geram receita patrimonial. E existem ainda outros imóveis que estão vagos para uso, disponível para alienação, invadido, entre outros, né? Como conclusão, então, geral do estudo, a gente possui um número expressivo de imóveis distribuídos em todos os estados e esse fato se dá em virtude pela forma que a gente ocupou o nosso território. E existe a necessidade da gente melhor conhecer esse patrimônio, refletir como é que o governo federal tem realmente utilizado esse patrimônio para que ele cumpra aqueles princípios, né, que a gente conhece de função social da propriedade e a interesse público também. Muito obrigada.